E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é Caio, sejam bem-vindos a mais uma edição aqui de volta com Roblox The Dimension. Eu parei aqui, eu tive que fazer tudo de novo, porque eu não sei, o Roblox não salvou o meu progresso. Eu fiquei saciada, mas como eu sabia mais ou menos o que eu tinha que fazer, eu já fui mais rápido, certo? Matilde chegou aqui e deixa eu falar pra vocês uma coisa importante. Eu sempre aviso nas redes sociais quando eu vou gravar o Roblox pra vocês virem jogar junto comigo, pra aparecer no vídeo e tudo mais. Só que o Facebook tá de sacanagem com a minha cara e aí não tá funcionando mais. Eu não tô conseguindo postar direito lá, só consigo postar pelo celular e aí dá mais trabalho, é um saco. Então, agora eu vou postar sempre no Twitter. Então, minhas redes sociais são essas que estão aparecendo aqui embaixo. Então, você vai me seguir lá no Twitter. Que lá no Twitter eu vou avisar sempre dos vídeos novos. Vou avisar quando eu for gravar Roblox. Vou avisar tudo pra vocês. Sempre recados no Twitter. E também no Instagram. Aquele Insta Stories. Beleza? Então, sigam nas redes sociais. Principalmente no Twitter e no Instagram. Então bora lá, Matilde conseguiu morrer aqui. Como ela conseguiu fazer isso, não sei. Mas então vamos lá. Eu parei aqui e pedi pra vocês me falarem qual porta eu deveria entrar. E a maioria falou pra eu entrar. A maioria falou pra eu entrar na terceira porta. Então bora lá. Morri. É, não era na terceira porta, não é mesmo? E a segunda maioria falou pra entrar no meio. E eu acho que é essa daqui que a Matilde tá entrando. Mas eu vou entrar aqui no meio. Morri também. Vocês estão sabendo menos do que eu, gente. Como é que é isso? Vamos entrar ali com a Matilde. Eu só entrei nas portinhas ali porque vocês falaram pra entrar. Então eu entrei, não é mesmo? Essa é a próxima. Agora eu vou entrar aqui no meio. Olha, nossa, morremos, morremos. Oh, meu Deus. Então, a primeira porta, vamos ver. A primeira porta é essa aqui. Vai, Matilde. Oh, meu Deus, céu. A segunda vai ser essa aqui. Não é. A segunda porta é aquela lá. E olha, tem uma moedinha aqui no cantinho. Então, vou pegar aqui a moedinha. Cadê a moedinha? Devolve a moeda, Matilde. Ô, Matilde. Matilde, com a tua moeda, mano. Ah, não vai aparecer mais. Beleza, então vamos vir aqui. Ó, moedinha. Ah, encostei aqui. Ah, meu Deus. Então vamos lá. Aqui. A segunda porta. Deixa eu ver se tem moeda ali. Não. A segunda porta é essa. Matilde, dá licença que eu quero pegar a moeda. Obrigada, de nada. A terceira porta é essa aqui, que a Matilde está entrando e saindo, horrores. A outra é, acho que é essa aqui. Não é. Não é. Gente, que difícil esse negócio. A outra é essa. É. Aqui eu acho que eu não consigo pegar mais a moeda. E agora eu esqueci, eu acho que é essa. É essa aqui. E vou nessa. Ai! Eu sempre vou na errada, mano. Agora eu esqueci. Acho que a Matisse morreu. Eu acho que era essa. Não era, era a última! Oh, meu Deus! Caju tá sabendo legal. Caju. Ixi, agora eu esqueci. Acho que é essa aqui. É. Era essa aqui. Cheguei, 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 chegando. Matilde roubou todas as moedas, olha. Olha, roubou as moedas tudo. Que eu vi que tinha moeda aqui. Matilde roubou minhas moedas, horrores. Só vai, Matilde. Pra que lado nós vamos? Oh, meu Deus. Olha esse labirinto. Olha, tem uma moeda aqui. Labirinto pra pegar moeda. Pegou, pegou. Só vai, fia. Olha, outra moeda aqui. Acho que eu tô perdida, hein. Eu acho que eu tô perdida, assim. Coisa boba, coisa boba. Coisa boba. Só vamos. Tamo indo, tamo indo. Ó, moedinha. Ah, Matilde. Deixa as moedas aí, mano. Pegar a moedinha aqui, horrores. E essa porta aqui? Não entra. Então vamos subir. Bora subir, Matilde. Olha esse checkpoint. Ai, que coisa linda. Esse quadradinho é a coisa mais linda que tem no universo, não é mesmo? É mesmo. Aqui tem mais uma moeda. Aí que eu vou esperar aparecer ele de novo pra eu pegar. E chegamos no final? Acabou? E agora? Ah, tem que clicar aqui. Cliquei, cliquei. E agora? Oh, meu Deus! Cheguei no meu quartinho! Olha! Luz! Luz! E agora acabou? Mentira.
Mentira que acabou. Era só isso? Vamos entrar aqui, eu quero entrar aqui. Ah, entrei, entrei. Achei que não ia entrar, mano. E acabou! Foi só isso, o Dimension de hoje. Oh, meu Deus. Vamos ver aqui então o que, que o carinha tem pra nós. Unique Gamers T-Shirts. Eu acho que esses são os mapas do criador. Que o criador que eu falei pra vocês é esse cara aqui, ó. Binary iProvider, iProvider, sei lá. E aqui tem as blusinhas dele. Só que é de Robux. Então não dá pra comprar, né? Não dá, não vai rolar. Mas galera, nossa, que vídeo curto. Isso foi o vídeo mais curto de Roblox que eu já fiz na minha vida. O vídeo mais curto de Roblox. E eu não consegui pegar todas as moedas, fiquei chateada. Mas galera, é isso, vou ficar aqui com o Matilde. Obrigado por ter assistido até aqui. Não se esqueçam de avaliar o vídeo, clicando em gostei, de se inscrever aqui no canal, caso ainda não seja inscrita. Faz escrito de comentário aqui abaixo se vocês gostaram desse Dimension. Eu achei ele curto, achei que era bem mais longo. Vou deixar no izinho que está aparecendo aqui em cima o primeiro vídeo desse mapa. E também na descrição tem a playlist com todos os minigames que eu já fiz de Roblox aqui no canal. Beleza? Então é isso. Comentem aqui abaixo qual mapa vocês querem que eu jogue. E um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!